Olá pessoal, sejam bem-vindos ao programa Vida de Empreendedor. Estamos aqui com o nosso primeiro episódio comemorando a Semana do Empreendedor. Nosso convidado super especial, Guga Stocco, que para mim é uma referência em inovação. Guga, muito bem-vindo. Obrigado. A gente vai falar bastante coisa aqui nessa Semana de Empreendedorismo, também depois episódios com o João Kepler, Geraldo Rufino, Alfredo Soares e Sandro Rodrigues, comemorando a Semana de Empreendedorismo. Empreendedorismo está ligado, obviamente, à inovação. E ninguém melhor do que Guga Stocco, que já passou por várias empresas, vários segmentos. Ele é líder, é uma referência nesse mercado. Guga, estou hoje na linha de frente da Grid, da Domus Investment. Guga, me fala um pouco dessas ações que você está hoje em dia. Bom, isso é muito interessante, né? Eu acho que, quando a gente está falando de inovação, o que é mais interessante é que a gente olha inovação como alguma coisa, pô, eu sou o SpaceX, estou indo para o espaço, né? Isso é inovação. E, na verdade, às vezes a inovação está muito próxima de você. Então, se eu olhar um pouco no passado, uma coisa que a gente fez foi muito legal, no caso do Banco Original, foi criar a primeira abertura de conta pelo celular do mundo, né? Olha só. Aprovada por um banco central. Então, eu falo, poxa, né? Óbvio, termos tecnológicos, a gente teve que fazer bastante coisa para fazer aquilo funcionar, só que na prática, a revolução é maior para o sistema, porque, poxa, quer dizer que eu posso ter um banco sem ter uma agência? Então, eu posso ter um banco sem ter que captar as pessoas para algum local físico, pode ser tudo digital. Então, isso gerou palestras do mundo inteiro, né? Porque o mundo todo queria entender como é que foi feito. Foi um grande case. Né? Foi um grande case. Então, às vezes, a inovação vem nisso. Então, a inovação vem em trazer um conceito que eu vivi muito no mundo de internet, um conceito hoje no mundo financeiro. Quando você junta os dois, você tem um negócio novo. Então, por exemplo, na Grid, o que a gente faz muito é isso. É como que eu junto empresas, né, e modelos de negócios completamente diferentes e crio um modelo novo em cima de tudo isso. Essa é uma grande dificuldade, porque a gente fala muito de transformação digital. Uhum. Mas não parte por uma transformação cultural primeiro? Isso. Eu posso até te falar um fato que é muito interessante, né? O mamífero, e nós somos mamíferos, né? Para ele proteger o seu território, ele luta 3 vezes mais do que o atacante. Então, quando a gente vai fazer uma transformação digital, as pessoas lutam 3 vezes mais contra, para proteger o seu espaço, do que aquele que está indo fazer a transformação digital. Por isso que é tão difícil. Então, se você não trabalha na forma cultural primeiro, não prepara aquelas pessoas para a transformação, não convence elas que é importante fazer a transformação e não dá o ferramental necessário, é muito difícil você fazer isso acontecer, tá? Porque os anticorpos da empresa vão ser muito fortes. E me conta um pouquinho, como é que é feito esse trabalho inicial? Como é que você realmente prepara essas pessoas no dia a dia? Olha, eu já percebi, quando a gente vai trabalhar em transformação, eu já trabalhei muito com isso, tá? A gente acaba sempre tendo 3 perfis, né, diferentes. Você tem um perfil que é o seguinte, cara, eu sempre fiz isso e sempre funcionou. Por que está vindo para mim, quer fazer um negócio novo, só que isso aqui sempre funcionou, tá? Então ele é muito resistente, porque aquilo que ele faz funciona. E vem funcionando, ele está falando que não vai funcionar depois, ele se sente um pouco afrontado com isso e é contra. Tá? Se tem um segundo público, é aquele cara que fala, oba, eu quero, adorei, vamos fazer. Só que também é perigoso, porque esse aqui ele abraça sem entender exatamente as consequências e, cara, ele está falando de inovação, de coisas novas, pode ser um problema também. Né? E você tem aquele que é contra, porque ele não entende o novo. Né? Ele não entende para onde a coisa está indo. Ele não entende o que tem que ser feito. Tá? Então, quando você pega esse perfil, por exemplo, esse cara que é o terceiro, que ele não entende, se você treina ele e mostra, ele vira o teu advocate, quer dizer, ele vira um cara que vai te ajudar. Você traz ao seu favor, né? Aí. Ao seu favor. Né? Aquele que sempre fez, né, e sempre deu certo e agora tem um novo, você tem que pegar ele e tem que mostrar, né, como que vai ser feito, como que vai ser agora o trabalho. Pode ser que ele não queira. E aí você vai ter que tomar uma decisão nisso como empresa. Então, às vezes, você precisa, né, falando, cara, olha, a empresa vai ser assim, você tem que tomar decisões difíceis em cima de tudo isso. Né? E aquele do oba-oba também, que, não, eu quero, ele apoia, ele põe fogo em tudo, sem jogar ele um pouco mais para baixo, falar, cara, inovação é importante, mas a gente não pode abandonar o nosso negócio, a gente tem que fazer isso de forma gradual. Então, a gente tem que primeiro administrar esses perfis. Então, isso é muito difícil, mas importante. Depois tem que mostrar para onde a empresa está indo. Então, a tua capacidade estratégica de mostrar esse planejamento tem que ser muito forte. Não adianta você não ter um plano e falar que precisa mudar e não tem plano nenhum. Você não vai ter apoio de nenhum dos três.
Mudar, porque está todo mundo mudando, porque está todo mundo mudando, eu tenho que mudar. Não, você tem que fazer um plano. Esse plano tem que ser discutido, né? Porque, lembrando, é nos detalhes que o problema acontece. Bom, interessante. A gente falou sobre transformação digital, empreendedorismo, inovação e como é que depende das pessoas. Não passa um pouco de as pessoas que, mesmo trabalhando na empresa dos outros, empreendendo no CNPJ dos outros, ela não tem atitude empreendedora. Como que faz para mudar isso daí? Porque independente se você está empreendendo no seu negócio ou não, isso que a gente está falando, essa transformação, parte da atitude de cada colaborador. Cara, isso é muito importante, porque o mundo que a gente está vivendo hoje, ele mudou. No século passado, a gente tinha um mundo estático. Então, você era um executivo de um banco, você ia passar 15 anos fazendo a mesma coisa. Sendo executivo daquele banco. Lembra o famoso, você precisa fazer uma carreira numa empresa? Tá? Hoje não existe mais isso. Né? Quando você vai para o mundo digital, ah, vou fazer uma carreira no Orkut. Ué, cadê o Orkut? Vou fazer uma carreira no Yahoo. Cadê o Yahoo? Vou fazer uma carreira no MSN Messenger. Não tem. Então, o mundo digital, ele muda completamente. Então, o mundo tradicional está virando digital. Ele está seguindo as mesmas transformações. Então, aquele conceito que a gente tinha de fazer carreira numa empresa, etc., não existe mais. Então, ser empreendedor, o que é um empreendedor? Empreendedor é aquele cara que você dá um problema para ele, ele vai resolver aquele problema. Perfeito. Tá? Então, você deu um outro problema, ele vai resolver aquele problema. E ele não tem aversão a risco, quer dizer, ele gosta de tomar risco, né? Ele é recompensado no risco e ele não se preocupa que ele vai ganhar mais para frente ou depois, ele tem uma paixão que precisa resolver. Ele quer resolver esse problema. Né? Então, quando você pega uma grande empresa, né, ela é feita hoje de grandes empreendedores. Ela tem que ser feita de grandes empreendedores. Então, aquele executivo não é mais um executivo, ele é um empreendedor. Ele é um intraempreendedor, ele está empreendendo dentro da empresa, mas ele vai gerenciar uma unidade de negócio de repente, e é como se fosse uma pequena startup. Né? E se ele tiver sucesso com isso, ele vai crescer. E se aquilo começar a ter problemas, ele vai ter que se adaptar para um próximo negócio. Então, os conceitos de empreendedorismo, né, agora são aplicáveis para os executivos. Então, todo executivo tem que aprender empreendedorismo. Todo executivo vai ter que ter agora a capacidade de tomar risco. Todo executivo vai ter que entender que amanhã ou a empresa dele ou o que ele faz não vai existir e ele vai ter que se adaptar. Então, os conceitos de empreendedorismo nunca estiveram tão fortes na mão dos executivos. Né? Então, olha que interessante como o mundo está ficando. Né? São cada vez mais necessários, fundamentais. Aí. Fundamentais. Eu acho que a dificuldade, Guga, é como é que a gente sempre tem esse jargão. Né? O mais difícil hoje é desaprender tudo, quase tudo que a gente aprendeu e começar a aprender de novo. Uhum. As pessoas passam por isso. Sim. Eu diria até o seguinte, quando perguntam para mim, fala, Guga, quem é o analfabeto do futuro? Uhum. Né? Ou o analfabeto do presente, né? Mas o analfabeto do futuro. O analfabeto do futuro é aquele que não sabe desaprender. Uhum. Esse é o analfabeto do futuro. Pelo seguinte, você é o melhor motorista de táxi que tem. Tá? Puta, agora é Uber. E depois é autônomo. O que adianta isso? Então, você vai ter que desaprender aquilo que você fez, vai ter que aprender alguma coisa nova. E é muito difícil você aprender uma coisa nova sem tirar algumas barreiras que você teve, que te ensinaram que era importante naquela época, mas não é mais. Né? Como, por exemplo, risco. Né? O executivo ele tem que eliminar o risco. Ele não tem que abraçar o risco. Foi isso que te ensinaram. Né? Só que, na prática, você precisa abraçar o risco para saber qual que é o próximo passo. Então, você tem que desaprender aquilo que te ensinaram na escola, né, naqueles formatos todos, na faculdade de administração e tudo, e vai ter que aprender um novo. Então, você desaprende e aprende. Se você não consegue desaprender, você é o analfabeto do futuro. Você acha que as escolas estão fazendo isso, ensinando nesse novo método? Olha, não. Tem muitas iniciativas acontecendo, mas não. E eu vou te dar um exemplo, né? Se a gente fala de matemática, né? Então, se eu virar para vocês ou quem está assistindo aqui, né, e falar, você já teve que decorar a tabuada? Né? Quando você fez a prova do livro, como que era a prova do livro? Ah, no capítulo 3, o que, que a Mariazinha fez com a Chiquinha? Você tem que decorar o livro, certo? Decorar era muito importante no século passado. E quando você trabalhava na linha de produção, você tinha que decorar a peça que você ia fazer. Vou colar essa peça nessa, colocar o parafuso aqui, aqui e aqui. Né? Então, decorar era muito bom. Por que eu vou decorar alguma coisa se eu tenho um computador e a memória toda lá dentro? Então, se fosse a prova do livro, agora tinha que ser o seguinte, numa escola boa. Baseada no livro que você leu, cria uma história. E você avaliar a criatividade daquela pessoa. Né? Você viu que mudou completamente o paradigma? Né?
Quando eu vou ensinar matemática, matemática foi escrita em outra língua. Então, se eu não explico um pouco do grego, um pouco do latim, você nunca vai entender matemática. Então, decorar a tabuada... Você vai ter que decorar sempre, continuar. É, você vai ter que continuar decorando, isso tem limites. Uhum. Então, se eu perguntar para a audiência, quem lembra da fórmula de Bhaskara, todo mundo vai fazer assim, ai, nossa, não, mas sempre tem um que lembra. Eu lembro. Né? É, B2 menos 4AC. B² menos 4AC. Aí eu falo, serve para quê? É, para nada. Entendeu? Porque você decorou, você não aplicou aquilo. Então, no mundo que está chegando, as nossas crianças que a gente tem que cuidar, ou nós mesmos, a gente vai ter que desaprender isso e aprender. Cara, decorar, você guarda num pendrive, decorar, você escreve num caderno, decorar, você coloca num computador. Você precisa saber interpretar aquilo, tá? E a escola não te ensinou a interpretar. Esse é o problema. Muito bacana. Bom, pessoal, a gente vai para um rápido break e já voltamos com o Guga Estouco falando mais sobre empreendedorismo e inovação.